し。Será que aquela casa tá longe ainda? É na descida de um morro. Quer mais ou voltar? Quanto é lá onde tem morro? Tá filmando ou tirando foto? Filmando. Eita! Você não colocou seu suporte pra GoPro ainda não? Quer ir lá, pô? Filma aí. Caraca, massa, hein? Lá? Não, vou nem arriscar não, esses olhos estão tudo frouxo. Não apertou ainda não? Não, não deu tempo de apertar ontem não. Ela caiu? Ela virou de lado. É porque o menino passou. Aí eu parei, né? Aí ele passou entre eu e ela. Ajeita aí, de atrás. Aperta ele. Não, tem que apertar. Aí ela virou de lado. Ela passou. Aí apertou. É costume. Apertou. A única coisa que tem que ter cuidado com ele andando aí é não fazer mudança de mão de direção. Rápido. Amor, quer ficar aqui, ó? Perigoso tá atropelado. Vai da pedra. Pedra. Rapaz. Chulé, cara. Sai da pedra. É muito. Rapaz. Amor. Vai na fé. Olha só.